Nem vem com essa história de ficar me julgando aí, porque ó, não dá. Ai, comadre, hoje nem parece que é quinta-feira. Mulher, como eu já fiz coisa hoje. Eu acordei cedo, olha, limpei essa casa, quer dizer, o meu marido passou o aspirador e eu lavei roupa, eu tive que tirar pó, fazer tanta coisa. E depois ele me liga pra encontrar com ele lá no shopping, eu poder assinar uns papéis lá pra ele, mulher. E daí que foi meu maior erro, então já vou te avisando por aí, mulher. Nem vem com essa história de ficar me julgando aí, porque ó, não dá, mulher. Não dá pra ficar me julgando, porque eu fui assim, ó, desse jeito no shopping aqui da Snodge, com o cabelo todo espigado. Pra ser bem sincera com você, eu só tomei banho, passei um protetorzinho de que tem um pó, aquele lá da Adicos de pó, no rosto, mulher, e fui lá pro shopping pra poder assinar esses documentos. E criatura, como eu sofri quando eu passei em frente a uma loja, né? Problema, loja! Eu também precisei de passar no mercado pra comprar umas coisinhas e eu já vou te mostrar. E antes de eu te mostrar aquilo que eu comprei, que eu sei que você vai me julgar, nem vem pegar pesado, porque hoje eu tô uma arara, mulher. Uma arara totalmente brasileira pra você, assim, ó. E pra te lembrar que tem muita arara morrendo na Amazônia, hein? Tem muita arara morrendo na Amazônia. Vamos pensar sério sobre esse assunto. Porque, comadre, tá triste, hein? Nossa, tá triste. Eu não sei nem o que falar. Mas, voltando no vídeo, que a gente não pode perder o raciocínio, eu fui com essa bolsa da Louis Vuitton em Canvas, que eu acho, assim, uma graça, mulher. Ela é tão pequenininha, essa crossbar, tão pequenininha que cabe um monte de coisa. Pra você ver, olha só. Ela é DME, né? Coube o meu óculos, aquele pequenininho da Gucci, que eu amo esse óculos, né? Já vou deixar aqui que a gente vai ter que ler. Coube o meu telefone, né? Cabe a minha carteirinha da Chanel, que aqui tem uns cartõezinhos, né? E as chaves todas, né? E aqui dentro está aquilo que eu gastei no mercado, que eu vou te mostrar, porque, comadre, toda vez que eu mostro o mercado, as pessoas ficam perguntando: Joaninha, quanto é que custou? Quanto é que gastou? Por exemplo, no Cotsco, eu gastei R$8.095, esse valor aqui, em reais. E eu comprei lá o quê? Isso daqui, um portão de Vanish, que eu estava precisando. Pepino. Pra que pepino, Joana? Porque eu faço no nosso suquinho de salsão todo dia de manhã. Comprei umas carninhas, tipo uns bifinhos de carne de carneiro pra fazer pro Paulo, porque ontem foi o aniversário dele, a gente foi comer pizza e hoje ele ia fazer um jantarzinho melhorzinho. E quinoa orgânica e 6 limãozinhos, né? 6 num saquinho de limãozinho. Olha tudo isso, mulher, por esse valor. Quando eu falo que essa Islândia aqui é caro demais, você não acredita. Quando eu falo que esse país aqui é tudo assim, uma coisa de louco, você já vai me criticando. Agora, naquele mercado baratinho que eu te mostrei essa semana, eu comprei spinach, espinafre, couve. Eu comprei 3 pacotes desse de salsão. Comprei gengibre, comprei 4 cebolas, comprei 2 maçãs, que está aqui. Por que que eu estou te mostrando tudo os valores? Para você entender como é o custo de vida aqui. Alho, tomate e ovos, novamente, que nós comemos bastante ovos. Essa cartela aqui tem 10 ovos. Esse aqui eu gastei no mercado Baratex aqui. Eu gastei R$2.946. Agora eu quero te perguntar. Aí no Brasil você consegue comprar essa mesma quantidade com esse mesmo valor, hein? Porque aqui na Islândia é caro, né? Não tem como não. E a gente, comida nesse país é uma tristeza. Agora, né, comadre? Quando eu fui lá assinar aquele papel lá com meu esposo, minha mulher, tinha uma loja lá chique, essas lojas de grafite, essas lojas ricas, assim, que a gente já passa de longe, assim, com medo pra não chegar lá pra poder comprar as coisas. Comadre, eu vi na loja, assim, umas coisas e fui entrando, assim, como quem não quer saber, vai entrando e vai olhando. Quando eu vi, mulher, isso daqui, eu fiquei assim, ó,
Eu passei mal, aí eu vi lá, fiz promoção, comadre. Pra que que eu comprei... Quer dizer, eu não estava sozinha, tá? Não disse, por que que eu vi a palavra promoção? Eu fui e comprei. Olha só que coisa de louco isso aqui, mulher. Olha isso aqui, que lindo. E dava mais da metade do preço, né? E Joaninha, que material é esse? Espera aí, a marca é Cartel. O material, deixa eu ler aqui se eu consigo ver pra poder te falar, né? O que, que é isso aqui? É tipo um acrílico, é um produto... Ai, italiano, é uma coisa chique, comadre. Pois é, né? Todo maravilhoso, dourado por dentro e prateado. Ó, dourado por fora e prateado por dentro. Olha que graça isso. Que graça, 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 graça. Marca Cartel. E Joaninha, onde é que você vai enfiar isso, comadre? Eu não sei. Eu não sei onde que eu vou colocar isso. Mas que nós juntas vamos achar um lugar, nós vamos achar sim, com certeza. Ai, não sei, pode ser aqui, ó, nessa mesa aqui, pode ser em outro canto. Deixa eu ver se você consegue ver. Consegue ver daí, comadre? Vai falando se você consegue ver, ó. Pode ser nessa mesa aqui, aqui. Eu tiro aquela coisa que eu tenho lá embaixo, pode ser lá. Olha lá como ficou, dá pra ver só a pontinha, né? Pois é, pode ser lá. Ou também, comadre, pode ser... Ai, não sei, a gente vai pensar a coisa. E Joaninha acabou por aí? Não, não acabou, comadre, não acabou. Por quê, comadre? Eu não aguentei e comprei uma outra coisa que eu também não estava precisando, que eu sei que você vai me julgar. Que foi isso daqui, mulher, que também estava em promoção. Por isso que eu comprei. Olha só que magnífico esse cachição. Agora na Islândia, quer dizer, daqui uns dias, é porque ainda o sol tá dando o ar da graça aqui, né? Vai estar tudo escuro e a gente tem mania de acender muita vela. Babacuba, Joana! Não, mulher, não é Babacuba. Aqui na Islândia a gente acende muitas velas. Isso daqui é da mesma marca, tá? Marca Cartel. Que depois a gente vai ler tudo direitinho assim, ó, sobre essa marca, porque eu não conheço. Vocês que moram na Itália devem saber melhor pra me explicar, né? Aí, comadre, tava na promoção e eu comprei. E veio com duas velas, né? Esse castiçal aqui, olha, que parece que são dois... Um casal, né? Abraçadinho assim, bonitinho. Vai ficar assim aqui na mesa por enquanto, né? Principalmente que eu deixei sem toalha hoje, porque eu vou colocar um caminho de mesa aqui. Eu acho que esse castiçal aqui vai dar assim um up nessa mesa, que vai ficar incrível, né? Esse aqui eu amei, mulher. Esse aqui eu gostei. Não tava tão barato não, que o negócio tava caro. Agora, o que foi caro mesmo foi esse aqui, ó. Vamos lá pra você ver o que mais eu comprei. Mulher, eu tava me sentindo a rica hoje. A poderosa. E para de me julgar, hein? Para de me julgar, que nem vem que vai ter. Vem cá. Ô, Lafu, você já montou o negócio? Cadê você? Gosta muito de dinheiro? Para de show, Olafu. Você tá parecendo os seguidores que me odeiam, Olafu. Que fica falando que eu fico gastando muito dinheiro, hein, Olafu? E você, já terminou de montar o nosso negócio? Deixa eu ver aí, ó. Ó, comadre, que você vai ver, hein? Hein, comadre? Hein? Ó aqui que lindo que ficou aqui na sala. Tá vendo? Então já te mostro que nós estamos montando aqui. Por que que eu comprei isso aqui, tá? Seu falador. Você vai agradecer, Olafu. Você vai ver. Isso, ficou feliz agora, né? Que a Joaninha gastou dinheiro, né, seu Guiz da Sol? Mostra aqui o negócio aqui, olha aqui o comadre que eu comprei. Olha isso, que interessante. Eu não sei o nome disso, mas isso aqui a gente precisava. Peraí, deixa eu mudar de posição aqui, Olafu. Coloca esse cabide aí pra comadre ver, olha só. Chapeleiro, casaqueiro, não sei como é o nome disso, comadre. Só sei que eu comprei essa coisa aqui, cromada. E esses três objetos, saiu esse valor aí que eu comprei assim, em islandês, em corona islandesa, e também em reais. Mas essa aqui vai servir muito de apoio. Ô, Olafu, coloca isso aqui atrás do sofá. Eu te trago essa bomba. Essa bomba Puerto
cabide aqui. Sim, ó, a gente vai e coloca o cabide aqui. Ou pode colocar o cabide aqui em cima, pode colocar o cabide mais embaixo. Enfim, comadre, eu sei que isso aqui vai ser bem útil mesmo, né? Porque nós aqui temos vídeo todos os dias, né? E hoje é um vídeo assim, ó, pra gente mostrar pra você que nós também compramos coisas úteis, como esse cabideiro aqui. Como é o nome disso? Escreve aqui pra mim, que eu não sei o nome desse negócio. Que vai nos ajudar muito, colocar os roupões, as roupas que a gente vai usar outro dia, a gente pendura aqui calça, enfim, né? E a gente tem vídeo aqui quantos dias por semana, hein, Olafo? Ah. Vídeo aqui é todo dia, todos não é? Todos os dias, segunda a segunda. Então clica em gostei, clica comenta. Gostei, clica gostei, comenta, participa. E até amanhã, tchau. Tchau.